E hoje o nosso vídeo vai ser em Mendoza, na Argentina. Eu cheguei ontem à noite, tarde, descansei, e esse é o primeiro dia realmente que a gente vai sair para fazer os passeios. Mas antes, vamos trocar o dinheiro. Na Argentina existem dois câmbios, o oficial e o paralelo. O câmbio oficial é o que paga menos. Então, sempre que vier aqui, vá trocar seu dinheiro no câmbio paralelo. E o porquê desses dois câmbios? Aqui na Argentina, o governo ele restringiu o acesso à moeda estrangeira para os argentinos. Então, se criou esse câmbio paralelo. Eu fiz todo o processo pela Western Union. É um aplicativo que você manda dinheiro em reais e ele converte para os pesos argentinos. É a melhor maneira e a que paga mais para você conseguir dinheiro aqui na Argentina. Se você fizer uma pesquisa rápida na internet, você acha todos os passos para se mandar o dinheiro para cá. E funciona basicamente do seguinte: a gente manda o dinheiro pelo aplicativo e aí ele indica algumas lojas físicas para você ir lá receber. E é isso que a gente vai fazer agora. E aqui na Argentina, evite usar o cartão de crédito, retirar dinheiro em algum caixa eletrônico e trocar a moeda em bancos oficiais, porque como eu já disse, todos eles são feitos pelo câmbio oficial, que é muito abaixo do paralelo. E depois de conseguir o dinheiro na Western Union, eu fui atrás de chip de celular. Fui na Claro e queriam me vender um chip com 25 GB por 2.500 pesos. Mas é muita coisa para mim, vou ficar só uma semana. Então eles me deram um chip e aí eu fui carregar já na esquina. Eu carreguei 4 GB por 600 pesos. E o nosso primeiro passeio aqui em Mendoza vai ser na Praça Independência. Ela fica no coração da cidade. É a maior e a principal. Por aqui, nos finais de semana, tem a feira de artesanato. E é aqui também que está o letreiro da cidade. E o interessante desta praça é que existem quatro outras praças equidistantes daqui. São elas a Praça Chile, Itália, a San Martín e a Espanha. Então vamos conhecer cada uma dessas quatro praças. A primeira delas é a Praça Chile. E a segunda praça que vamos visitar é a Praça Itália. E a próxima praça é a Espanha. Das quatro praças, essa é a que parece ser a mais bonita. E a última das quatro praças é esta daqui, a San Martín.
E aqui começa o passeio da alta montanha. Potrerillos é um charmoso destino turístico a 70 km de Mendoza e oferece uma boa estrutura turística para os visitantes. A cidade está localizada em um vale cercado por montanhas, onde podemos apreciar as paisagens dos Andes. E a nossa segunda parada é Uspallata. A cidade está a cerca de 120 km de Mendoza, nas proximidades da Cordilheira dos Andes, o que a torna o destino ideal para os amantes de trekking e atividades ao ar livre. A Ponte Inca é uma formação rochosa que forma uma ponte natural sobre o rio Las Cuevas. Está localizada próxima à fronteira com o Chile, a uma altitude de 2.700 metros na Cordilheira dos Andes. E ali? Na margem direita do rio existem fontes termais, onde a água possui propriedades curativas. E ali, em 1925, foi construído o hotel Puente del Inca, mas em 1965 avalanches o destruíram. O interessante é que cada quarto do hotel tinha uma fonte termal própria. Até hoje o hotel permanece abandonado. E mais à esquerda do hotel, uma capela. Conta a lenda que algumas pessoas rezavam no local na hora da avalanche. Por isso, a igreja foi preservada. E aqui estamos no Mirador do Aconcagua. Com 6.962 metros, é a montanha mais alta do continente. E ali, aquela parte coberta de gelo, é a parte sul do Monte Aconcagua. Estamos agora na fronteira com o Chile, a uma altura de 4.200 metros. Aqui no Cristo, desse lado é a Argentina. Desse outro lado, o Chile. E aqui em cima está um frio danado. Agora a gente vai lá pro lado do Chile tomar um licor grátis e quem sabe um chocolate quente por 200 pesos. Nossa última parada é em Las Cuevas. Aqui nós almoçamos. Las Cuevas é um pitoresco povoado de alta montanha. Entre seus atrativos se destacam suas casas de estilo nórdico e escandinavo, feitas com troncos e pedras. Mendoza foi fundada em 2 de março de 1561 por Pedro del Castillo.
Grande parte da cidade foi destruída 300 anos depois por um terremoto. Aqui está um dos poucos edifícios que permaneceram em pé, as ruínas jesuíticas de São Francisco. Aqui também está o museu da área da fundação, onde em seu interior podem ser vistas escavações com vestígios da cidade velha. E saindo das ruínas, atravessando a praça que tem aqui na frente, está o Museu da Área Fundacional. Começando mais um dia de passeio, hoje vamos visitar três vinícolas e uma olivícola. É um passeio de meio período e custa 2.000 pesos argentinos. E o primeiro lugar que vamos visitar é a vinícola Domiciano. No sé si sabían que lo que le aporta color a un vino tinto son los antocianos. E depois de conhecer todo o processo de fabricação e estocagem, agora a gente vai para a degustação. E a nossa segunda parada de hoje é em uma fábrica de azeites. De todas maneiras, acabamos de recibir azeites de todos os colores. Estão todos verdes e estão todos negros. A medida que vamos madurando a aceituna, te vai dar um azeite de oliva mais suave, mais frutado e de um color mais dourado. E agora chegou a hora da degustação. E chegamos à nossa terceira atração de hoje, a segunda vinícola, chamada Vistandes. E esta vinícola tem uma sacada incrível onde você pode ver toda a plantação do local.
E agora vamos para mais uma degustação. E a nossa última visita de hoje é a vinícola Florio. Ela é especialista em vinhos doces e aqui é somente degustação. E olha que interessante, aqui tem sorvete de vinho. E eu acabei de comprar um sorvete de Malbec com doce de leite. Quando estiver no centro de Mendoza, vale a pena dar uma passada na rua Peatonal Sarmiento, uma das principais da cidade. Aqui você pode encontrar ótimas sorveterias e cafés e também é possível fazer câmbio e sacar dinheiro. Agências de turismo também se fazem presentes. E toda cidade que eu vou, eu costumo visitar o mercado municipal. E aqui em Mendoza não vai ser diferente. Estamos na cidade de San Rafael. Saímos de Mendoza em um passeio que vai durar aproximadamente 14 horas. E a primeira parada é no rio Atuel. E nesta parte que paramos do rio, nós podemos observar que ali tem um dique. E a segunda parada de hoje é em uma central hidrelétrica, a chamada Central Número 2. E mais uma parada aonde eles chamam de Museu de Cera. É essa montanha aqui atrás que possui várias formas. Aí é só soltar a imaginação. E em mais uma parada para fotos, uma vista incrível. E o pessoal aqui fala que aquela formação tem a forma de um submarino. E na nossa última parada de hoje, você tem a opção de fazer um passeio com catamarã, fazer rafting e rapel, tudo isso ao preço médio de 1.500 pesos. O local tem uma boa infraestrutura, com restaurantes e banheiros.
E uma visita que você não deve deixar de fazer é aqui no Parque General São Martim. É o principal e mais antigo de Mendoza. O local tem 17 quilômetros de trilhas e muitas atrações. A Fonte dos Continentes simboliza a África, a Europa, a Ásia e a América. Na época em que foi esculpida, a Oceania não era considerada continente. Os principais elementos de sua estrutura são de ferro fundido cinzento. E a alguns metros da fonte, nós temos o lago do parque. E coladinho ao lago, nós temos um pequeno rosedal. E aqui dentro do parque tem uma avenida muito bonita, chamada Avenida das Palmeiras. E aqui dentro do parque tem até estádio de futebol, o Estádio das Maldivas Argentinas, com capacidade para 42.500 pessoas, foi palco de várias atuações da seleção argentina. E eu tentei entrar no estádio para filmar um pouquinho, mas do nada apareceu um guarda de moto e falou que estava fechado para visitação, somente com guia. Então, vamos continuar nosso passeio aqui pelo parque. E estamos subindo o Cerro da Glória e já na metade do caminho, nós já temos uma vista panorâmica da cidade de Mendoza. E durante a subida, você tem uma vista muito bonita do teatro grego Frank Romero. Aqui, ó. Depois de uma boa subida, chegamos no topo do Cerro da Glória, no final do parque. Aqui em cima se encontra uma obra de 14 toneladas de bronze que presta homenagem ao Exército dos Andes por sua bem-sucedida campanha libertadora. E outra atração grátis e bem bacana dentro do parque é o Museu de Ciências Naturais e Antropológicas aqui de Mendoza. E estamos no Vale do Uco, e a primeira parada do nosso passeio é no Cristo Rei. Uma curiosidade, ele tem 28 metros de altura e é o maior da Argentina. E aqui também nós temos uma vista incrível do vale. E depois de uma breve parada em um estabelecimento que vende frutas secas e vários tipos de castanha, paramos para entrar em contato com a natureza.
E agora uma surpresa, a nossa guia está preparando um brinde para a gente. E a nossa parada agora é no monumento dedicado ao Exército dos Andes. E aqui do lado do monumento, nós temos um caminho que conta a história do General San Martín. E aqui também existe um museu como parte do complexo.